quem quer viver do digital tem que largar o CLT. Essa é a principal queima de ponte, assim. O que você acha isso? Porque senão a pessoa fica procrastinando. Ela tem um dinheiro fixo no mês, ela tem um salário fixo no mês, então ela não vai parar e vai falar, agora eu vou construir o meu produto. Ela não vai parar e falar, agora eu vou postar no meu Instagram. Eu tenho uma cliente que é assim. Ela não faz nada do que eu passo pra ela fazer. Ela me paga mensalmente pra eu orientá-la. E não faz. Por quê? Porque tem o valor garantido ali. Uhum. E a partir do momento que você não tem, você tem que se virar. Uhum. Diferente dessa minha cliente que tá no CLT ainda, eu tenho outra que largou o CLT. E, cara, ela vende muito, assim. Deslanchou. Cara, ela vende mais que eu, de verdade, assim. Legal. Muito legal, é muito legal. Ela manda, Raquel, quero minha plaquinha de 10 mil. Raquel, eu fui, calma, guria. Então, é você não dividir atenção, digamos assim.